eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana. Mas antes, deixa aquele like de sempre, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, há muito tempo, né, quando surgiu essa DLC da Drug Wars, a gente conseguia pegar a bolsa preta, a magra. Exatamente, mas com o passar do tempo, a Rockstar deu um hotfix aí nesta missão da primeira dose 2 motorista da rodada. É, e eu me aventurando aí, procurando coisas e tal, descobri um método, não sei se alguém já postou isso aí, mas eu vou estar mostrando para você como conseguir a bolsa do golpe aqui da Drug Wars, né? A primeira dose, a missão, para você pegar esta bolsa preta magra. Eu não vou mostrar a missão inteira, mas estou colocando aí uns pedaços da missão que você tem que fazer nessa missão. É pegar um caminhão, né? Depois resgatar essa carga. Os bandidos vão incendiar essa carga aí, você tem que soltar a carga e ir até o esconderijo dos Losts, exatamente. E aqui eliminar, né, esses bandidos, digamos assim, para você entrar lá dentro e roubar o dinheiro. E é nesta hora que vai aparecer a bolsa para a gente tá pegando, né? O método antigo, você ia lá em estilo e fazia uma troca no traje e saía da missão e você aparecia com a bolsa. Agora não tem como mais, porque a nossa madrasta retirou esta opção de abrir o menuzinho ali, né, para tá fazendo uma mudança no traje, ok? Então o que a gente tem que fazer agora, eu vou mostrar o passo a passo, né, para a gente tá pegando a bolsa. Quem quiser pegar com este novo método, como eu já disse, não sei se alguém mais já postou, mas eu descobri isso aqui. Olha só. A bolsa, a gente já está em posse da bolsa preta magra, né, que antes em outros glitches passados e tal, a gente conseguia mais a preta gorda, digamos assim. Então, galera, presta atenção que eu vou mostrar aqui que antigamente, né, antes do patch da nossa madrasta retirar essa opção, a gente, vou deixar aqui, ó, a minha restauração lá. Pode ser na agência mesmo, ok? Você deixa em qualquer lugar aí que você quiser. Olha só, menu de interação, a gente vinha no estilo, né? E vinha aqui em acessórios e fazia uma troca. Agora não tem mais como fazer isso. Então vocês vão vir em roupas iluminadas, vai colocar setinha para direita ou esquerda, 30 segundos fazendo isso. E logo após, você vai apertar o PS, né, para quem tiver no PS4, PS5 e Xbox, eu acho que é o mesmo esquema, né? Tem que ir lá na loja, vir em cima de amigos e vai ficar aqui, galera. Olha só o horário, tá? 13 horas e 25 minutos que eu comecei a fazer isso. É algo em torno de 14 a 17 minutos. E aí você não vai mais mexer no controle. E vamos esperar cair por inatividade de 15 a 17 minutos, ok? Tem que ter paciência se você quiser obter essa bolsa magra preta, que é rara no jogo, ok? Então eu vou dar um corte, obviamente, né, para me estender mais ainda. E aí vocês vão ver, olha lá, 13 minutos e 39, foi 14 minutos para mim aqui e a gente caiu por inatividade. Você cancela, aí sim você pode tocar no controle, né? Cancela isso aqui com bolinha ou B,
esse menuzinho, confirma o alerta que você caiu por inatividade, né? Enfim. Bom, se você não faz parte do nosso Discord, venha para a nossa turma. O link está no primeiro comentário fixo. Sala para todas as plataformas, para você se divertir, fazer amizades, trocar carros, trocar ideia, enfim. Olha só, cheguei aqui dentro da minha agência e bam! A bolsa já está aqui, mas ela vai desaparecer, galera. Exatamente. Presta atenção aí, que assim que a gente for caminhar com o personagem, ela vai desaparecer. Pô, Caverna, esse trabalhão todo pra bolsa sumir? Não, galera, não esquenta a cabeça que dá pra poder ela reaparecer novamente, né? Basta a gente registrar como chefe do seguro service e fazer aquele esquema de sempre, né? Registre-se aí como chefe, né? Venha em chefe do seguro service, estilo, uma seta para a esquerda e uma para a direita bem rápido e ela aparece novamente, ok? Agora a gente tem que salvar essa bolsa lá na loja de máscaras, como sempre, por enquanto é o único local que a gente pode salvar essa mochila e outras más, ok? Então já dei um corte, pega uma opressora MK2, pula de paraquedas e vamos cair com a cara lá nas bancadas da loja de máscaras, já colocando o analógico para cima, né, para frente, e colocando setinha da direita e bam! Você vem aqui e salva aonde você quiser, um slot vazio ou um slot que você queira pegar, né, a sua mochila, ok? Tá aí uma dica, não sei se vocês sabiam, mas tá aí. Se você quiser pegar essa bolsa preta magra do golpe da Drug Wars. Like no vídeo, é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês, para estar nos incentivando, para estar ajudando, né, a fortalecer mais ainda o nosso canal. É isso que eu sempre estou pedindo para vocês. Espero que tenham gostado dessa dica e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.